Estamos aqui sob a influência dos ovos. Não, deixa eu te contar. Um, 2, 3, 4. E os outros lá que vocês comeram? 7. Ontem vocês já comeram 2 ovos. 7 ovos. Comemos 3. É. 10 ovos, né? Tá tão... 10 ovos. Nós já comemos. Já comemos tanto. Ganhamos. Portanto, eu tenho que abrir a minha. Feliz Páscoa! Dá feliz Páscoa. Pra você também! Olha, Maria! Cuidado, nega. É a cara da Guinha. Come, Guinha. Turistas querem o acarajé, o sol tropical. As cores da calça. Muito Vai lá junto, Guinha, perto. Ai, que gostoso. Todas as rodas de capoeira são iguais. Alguma tem vez que joga melhor, outra tem vez que joga pior. Mas vamos embora, a gente sabe. Como é essa parte? A capoeira está dividida dentro da década de 30 em duas grandes escolas. Não tem como é? Como é? Um pobre. E a capoeira não é a parte da que vocês estão vendo agora. A capoeira regional é também. Mesmo capoeira aos prefeitos militares do governo de Getúlio Vargas. O jogo de rua, a vadiagem, antes corrida por chibatada, virou esporte, virou luta, coisa séria, como diria o presidente nacionalista, muito esporte genuinamente brasileiro. Primeira Páscoa da Raquel, bola de barriga de mamãe. Primeira Páscoa comendo o chocolatinho da Babi. É, da Babi. Os alunos também. Expansiva, de saltos espetaculares, chamam a atenção de longe. A capoeira regional é cheia de malabarismo, é competitiva. E o dia que me jogam capoeira, eu quero que eu... Impressionante. No sobrado da rua Gregório... Ah! Para Duda. Ai, não estava chamando. Agora que tá. Vai. Raquel. Não, Duda. Raquel. Primeira Páscoa da Raquel. Primeira Páscoa da Raquel. Olha lá, ela está engasgando. Também. Não, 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 não. Primeira pastinha da Raquel. Toda a cidade de Páscoa. Sangá, cidade, religião, cultura. E só na hora da dor que ela passa a ser uma arte perigosa. Oi, Jesus. Oi. O cemitério anda cheio de valentia. É sério.
Os outros estão tendo a coroa. O outro reconhece. Tem que levar o golpe. O jogo é uma pessoa. Mas o vence o mais habilidoso, o mais esperto. Os campos recheados de instrumentos. Primeiro dia que a Raquelzinha está comendo na vida, comendo mesmo. Já fez. Dia 6 de abril de 99. Está comendo miozinho, só vi esse pacote no copo da Nina. Eu não acredito que ela está comendo miozinho.